ческане горе. Tô. O quê? Não conseguiram? Mas que porcaria de jardineiros que eu fui contratar, pá? Epá, nada de desculpas. Nem uma simples poda conseguem fazer. Falhados, pá. Acabada de imprecis. Pá, isto não vai ficar assim. Pá. Enquanto não morde, enquanto que dorme, é um leão sem cabeça e é um sítio banal. O diabo volta a perguntar: que queres tu mais? Que posso dar para te saciar? Talvez o deserto, talvez o universo, se eu fosse perverso. Talvez o medo que há no ar. Não tenho tempo a perder. Não sou. Eu sou o poder. Eu sou o poder. Eu sou o poder. Será que já podemos sair daqui? É pá, se calhar é melhor não. Diz fazer ficar quietos. Por ser tocado bem. Eu sou o poder. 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 Eu sou o poder.